Meu nome é Putani, é Yawanawá. O nosso povo se chama Yawanawá, né? Somos descendentes do povo da Queixada, do estado do Acre, do tronco linguístico pano. Acho que o debate assim, que mexe com a natureza, mexe com o tempo, mexe com os espíritos, eu acho que eles deveriam ser discutidos, né, pelos povos indígenas, né, não pelas pessoas que vivem, não tocam na natureza, não têm essa afinidade, não têm essa coisa com os espíritos. Eu acho que só os nossos espíritos, só o Criador pode parar tudo isso, porque só ele é que abre e fecha os pensamentos, e é só nele, né, que está a solução. A nossa terra é tudo que nós temos, é onde a gente tira o nosso alimento, aonde a gente tira o nosso sustento, aonde está o futuro de nossas gerações, dos nossos filhos, da nossa cultura. Quando uma terra indígena, quando um povo é mexido, está ameaçado, né, um povo, uma nação, uma tradição, uma espiritualidade. Para mim não foi muito fácil, porque dentro da minha tradição, o terreiro espiritual, ele é como se fosse um terreiro sagrado, que nunca uma mulher usou a pisar nesse terreiro. Então eu e a minha irmã fomos as primeiras mulheres a usar, a pisar com muito respeito nesse terreiro sagrado. A gente sente isso como um chamado, né? Infelizmente eu tenho que falar, né, isso, mas sinceramente os nossos homens indígenas, eles são muito machistas, né? Isso não é muito bom, mas é. Então, a gente assim, quebrou uma tradição dentro da tradição, né? E eu e a minha irmã só conseguimos isso porque nós tínhamos um pai, né, que depois do meu avô, né, o meu avô passou a liderança para o meu pai. É, quando, antes de meu avô ir, ele disse para o meu pai, né, que era para dar uma filha, né, para o pajé, para que ele tivesse domínio sobre o pajé. Quando meu pai, né, pediu para que ele pudesse nos dar, fazer essa iniciação, esse pajé fez, né? Então, para a gente, assim, foi uma luta, né? Nós fomos repudiadas, né, da aldeia, né? Então, para que a gente foi todas as pessoas pensavam que a gente não iria, tipo, suportar, porque é uma dieta só para homens, né? Mas a gente passou por muitas provas difíceis, né, até chegar o que a gente chegou, né? Não é fácil. Né? Que todos nós, povos indígenas, que temos a nossa espiritualidade, temos os nossos antepassados, nossos ancestrais, né, que nós possamos estar ligados, que nós possamos estar conectados, né, com eles, para que através deles a gente possa buscar a sabedoria, através dele a gente possa buscar a resposta que o mundo precisa. O recado que eu daria para os brancos é que ele respeite, né, a si mesmo, que eles possam respeitar, porque quando eles começarem a respeitar a si mesmo, eles estarão respeitando o mundo. Eles possam, né, em vez de buscar soluções fora, sabe, de muitas respostas que não vão encontrar, né, eles deveriam buscar a resposta, né, aonde, nos nossos espíritos, né, se eles chegassem para nós e perguntassem, nós teríamos a resposta, porque não seríamos nós que responderíamos, mas os nossos ancestrais. Né? O que nós não podemos ver, o que nós não podemos tocar, né, eles podem. E só eles podem mudar. E só eles podem parar. É, para as mulheres, a gente não tem que brigar. A gente não tem, já temos muitas energias, muitos inimigos que a gente não conhece nem vê. Né? Então a gente tem que se unir. Né? É, pode ser mulher índia, branca, de qualquer etnia, de qualquer povo. Somos mulheres, né? Nós temos que estar unidas, né, para que a gente possa, né, lutar, para que a gente possa buscar estar lado a lado, não passar na frente, porque dentro da nossa tradição a mulher também não pode ser mais do que o homem, mas a gente tem que estar andando lado a lado. Né? Essa exposição nasceu de uma ideia de uma pessoa muito especial, Marcos Lopes, né? Que ele, como fosse, ele trouxe um sonho para a realidade. Né? Isso traz, né, a imagem de cada uma pessoa que está nessa foto, né? Não são simplesmente a imagem, né? São o coração e o pensamento delas que estão aqui.
É como se elas estivessem dançando, sorrindo. Da sua maneira que foi feita a imagem, também elas estão como se estivessem pessoalmente, né? Então essa ideia nasceu no coração do mundo, né? Veio assim de um trabalho muito lindo, de um sonho, de muitos esforços, né? De junção de muitos trabalhos, né? Que foram juntados, que foram multiplicados, né? Eles nos trouxeram aqui. A gente está muito feliz, né, de poder trazer um pouquinho da nossa aldeia, um pouquinho da nossa festa, um pouquinho do nosso povo aqui para compartilhar esse momento.